O que provavelmente explica porque as pessoas daqui não estão bem aqui. Parece o final do século XIX. Paris, eu não me importaria de visitar. Talvez outra hora. Agora você precisa ir até o portal de saída. Thank you.
mas eu não consigo ver um caminho até lá. Vê se você encontra um caminho subterrâneo. Sabe, a Belle Époque parece muito mais limpa que a Paris revolucionária, não acha? Menos decapitações também, aposto. Essas ruas não devem levar a lugar nenhum. Deve ter uma passagem subterrânea por aqui. É isso. Estou vendo uma rota pela estação de metrô adiante. Merda, essa área está ficando estável. Ah.